aí, pessoal, tudo bom com vocês? Para quem não me conhece, prazer, me chamo Nabila Kenneth, sou bacharel em administração, especialista em recursos humanos e atuo na área de consultoria acadêmica e prestação de serviços acadêmicos há mais de 7 anos. No vídeo de hoje, é uma continuidade, mas de forma mais atualizada, sobre aquele vídeo de projeto de extensão que já gravei aqui no canal. É o projeto de extensão para as instituições do Grupo Kroton Educacional, seja Unopar, Anhanguera, Unidef, Pitágoras, UNIC, Unime, Fama, Ampli e outras extensões universitárias. Então, se você é de alguma dessas instituições, vem comigo, porque agora você vai aprender a tirar a nota máxima no seu projeto de extensão totalmente gratuito. Então, por favor, não deixe de se inscrever aqui no canal para acompanhar novos vídeos. Deixe o seu like para ajudar o canal a chegar a mais e mais pessoas e também deixe suas dúvidas nos comentários. Sem mais delongas, e bora pro vídeo. Estou aqui com um projeto impresso. Esse projeto de extensão foi do ano passado para o curso de Recursos Humanos aqui. É só um exemplo, porque tem muita gente que fala, ah, mas você só fala de pedagogia. Não é só pedagogia. Esse ano vocês vão ver que terão conteúdos aí de projeto de extensão e outros trabalhos para os demais cursos, tá? Então, esse exemplo é de Recursos Humanos, mas eu quero mostrar para vocês que é um formato de trabalho padrão. Se você souber o que deve preencher em cada parte, você vai ser aprovado, tá? Isso daqui só não se aplica direito a design de interiores ou design imobiliários, que aí é um pouquinho mais diferente, tá? E nesse trabalho aqui, vocês sabem que na primeira parte você só coloca seu nome completo, o RA, aqui você coloca o polo, não precisa da numeração, mas se você quiser colocar aquela numeraçãozinha que vai à frente do polo, pode colocar também. A parte do RA também, para quem é ampli, aqui, ó, o que vai constar, Nabila? CPF. Então, no lugar do número, que seria o número de matrícula, RA, vai ser o CPF para quem é da Ampli, né, que é uma extensão universitária da Anhanguera. Isso daqui você não precisa mexer, você não vai apagar nada, você vai deixar do jeitinho que tá, não precisa mexer aqui, tá? Aqui, ó, finalidade e motivação. A única coisa que você tem que focar aqui, o contexto é a comunidade. Projeto de extensão para recursos humanos, um exemplo, é a comunidade. Então, tem que relacionar o curso de recursos humanos para alguma instituição, enfim, escola, prefeitura de preferência, associação de bairro de preferência, que dá mais certo, que vai servir, no caso, para o contexto da comunidade, vai atender a população. Então, tem que focar nisso, o seu curso com o contexto. E aqui uma dica que eu já dou para recursos humanos, mas que vale para todos vocês, tá? Olha só, nos conteúdos, é que tem uns tutores que são um pouquinho mais cri-cri, que você tem que focar bem nisso. Aqui eu posso trabalhar com recursos humanos, se eu quero relacionar igual isso aqui, prefeitura municipal. Eu escolhi nesse daqui, prefeitura municipal, mas eu quero trabalhar a parte de recrutamento e seleção ou comportamento e clima organizacional. Eu quero trabalhar recrutamento e seleção, então eu tenho que relacionar um projeto a recrutamento e seleção, certo? Então, pensa, Nabila, não tem nada na cabeça para falar sobre isso daí que você disse. Calma, gente, é só pesquisar no Google. Temas, o que trabalhar em uma prefeitura com recrutamento e seleção. O que trabalhar na prefeitura com o tema X. Porque recrutamento e seleção, posso trabalhar com a parte interna da prefeitura, que é de contexto da comunidade e que vai favorecer a população. Ou então, eu posso trabalhar um tema com a população na prefeitura. Tem como você relacionar também aí, mas nesse caso, eu iria abordar aqui, parte aqui de sociedade e direitos humanos, que seria para todo mundo, né? Aí nisso daqui eu não preciso fazer nada, eu deixo desse jeitinho aqui. Na próxima página, a gente já começa. E é uma coisa que eu sempre falo com vocês, gente, objetivos da ODS, deixa para depois, isso é o que você vai menos se preocupar agora. A ideia principal é o que você vai desenvolver, aonde você vai desenvolver e o que você vai desenvolver, tá? Nada de escolher o objetivo da ODS agora, isso daqui deixa para o final. Se você já escolheu, eu escolhi prefeitura, vai ficar prefeitura aqui. É o principal, agora eu tenho que pensar no que desenvolver com o tema que eu escolhi, na prefeitura. Deixa o objetivo da ODS no final. É como se fosse a introdução de qualquer trabalho. Introdução, geralmente, a gente deixa para o final, porque a gente já desenvolveu e sabe do que a gente está abordando. Então, objetivos da ODS, final. Bora focar primeiro nisso daqui, ó. Esse daqui é o principal, porque é o durante a ação. E nisso eu vou falar para vocês porque que tá tão extenso assim, diferente dos vídeos que eu já gravei. Então, nesse durante a ação aqui, eu posso sim abordar a questão da educação financeira, uma orientação sobre educação financeira para a população. Nabila, como é que eu vou abordar isso? Calma, vocês lembram que eu falei que no durante a ação tem que ser sempre detalhado, então esqueça um pouquinho daqueles vídeos que eu já gravei e foca nisso, é como se fosse uma descrição. Você precisa levar, no caso, o seu tutor, que vai ler o seu trabalho ali no ambiente, como se ele estivesse dentro daquele cenário, ou seja, eu tenho que descrever tudo. Então, o que acontece? Eu tenho que colocar aqui o período, eu tenho que colocar o que foi desenvolvido de forma detalhada, qual foi o meu envolvimento nesse trabalho, tá? Então, durante a ação é sobre tudo isso. E não é tão curtinho não, gente. Olha só, diferente dos vídeos que eu já gravei, olha só esse durante a ação, o tamanho que ficou. Nábila, tem uma quantidade de linhas? Não, mas você precisa colocar o máximo possível, um máximo de informações possíveis. Então, no durante a ação, você precisa focar em tópicos, que vai valer para todos esses que eu citei do projeto de extensão. No durante a ação, preciso falar sobre o tempo. Então, tenho que falar do tempo de planejamento em conjunto com esse setor, no caso, a Prefeitura Municipal, né, em conjunto com o setor de recursos humanos que eu realizei ali, e o tempo de execução. Então, eu sempre falo com o pessoal, coloca um dia apenas de execução e uma semana, por exemplo, na primeira semana do mês de fevereiro, foi realizado o planejamento em conjunto com o setor de recursos humanos da Prefeitura Municipal, no qual foi realizado em apenas um dia, um único dia, a sua execução. Aí você coloca isso. Então, já referi o tempo, já para não faltar. Depois disso, Nábila, eu preciso falar se foi aberto para todo o público ou se não foi aberto para todo o público. Eu sempre coloco que foi aberto para todo o público, né? Porque já se trata de contexto da comunidade envolvendo a Prefeitura Municipal, que é um espaço, um órgão público. Depois disso, você tem que citar também sobre as pessoas envolvidas. Então, você vai citar sobre o setor de recursos humanos, o planejamento foi realizado com o setor de recursos humanos. Após isso, você vai colocar também agora sobre o espaço. Então, você tem que falar sobre o espaço que foi cedido. É uma parte da prefeitura, foi outro setor, né, outra secretaria que disponibilizou o espaço, tem um espaço maior para poder acomodar a população. Você tem que citar também, teve, por exemplo, um café, né, a recepção dessas pessoas naquele espaço antes da palestra. Tudo você precisa descrever e detalhar. Não precisa do café, mas isso vai render um pouquinho mais, né? Depois disso, você tem que iniciar. Foi uma palestra? Foi workshop? Teve simulação? Então, como eu falo sobre educação financeira, nessa parte aí da palestra, teve então a orientação desse profissional de contabilidade para poder orientar essas pessoas, né, na forma de economia doméstica, por exemplo, né, ou então ali pode ter também, você pode relacionar pequenos empreendedores locais, né, que queria otimizar, organizar suas finanças. Então, ele vai falar e você tem que detalhar o que abordou ali naquela palestra, tá? Tem que detalhar sim. Quais os tópicos principais, né? Após isso, quis falar sobre a palestra, onde o profissional citou, descreveu ali. Depois veio ali com um workshop ou uma atividade de simulação para poder fixar mais os conhecimentos daquela pessoa sobre o tema abordado. E nisso, o que eu quero ali entregar? Ah, Nábila, foi realizado então, o que é que eu posso colocar, né? O que eu posso descrever? Você pode falar que foi uma simulação, com planilhas de orçamento, uma situação ali dada, que você mesmo orientou aquelas pessoas, né? Porque aí você entra um pouquinho para ter uma atividade ali, né? Mas tem projeto de extensão que não precisa você estar atuando, pode ser algo ali mais para uma terceira pessoa, um terceiro profissional. Aí depois você pode falar se teve uma distribuição de panfletos, se teve uma roda de conversa para poder falar sobre. Você pode envolver muita coisa, mas tem que descrever. Aqui eu estou falando de forma ainda sintetizada, tem que descrever as ações. Descrever o que, Nábila? Aconteceu da seguinte forma, em seguida foi passado, foi distribuído panfletos para que eles pudessem acessar outros sites do Sebrae, disponibilizam materiais para que eles possam reforçar o conhecimento sobre educação financeira, e aí você vai levando. É só isso. Ou seja, escolhi um local, falei sobre as pessoas envolvidas, falei se era aberto para todo o público ou não, descrevi as ações, envolvi palestra, envolvi ali um workshop ou simulação e ainda distribuí alguma coisa. É porque a pessoa tem que acreditar que aquilo ali aconteceu. Nesse tópico aqui, ó, tá vendo? É o tópico de caso necessário, houve alguma mudança. Tem pessoas que colocam só não. Então você pode colocar não, ou então não houve mudanças, pois foi seguido desde o início as ideias principais e estratégias. Coloca uma coisa assim, ou somente a palavra não. Depois tem o resultado da ação, e é aqui que tem muita gente que se engancha, né? Mas como assim, Nábila, as pessoas se engancham no resultado da ação? No resultado da ação, eles querem saber como foi o impacto, né? O que gerou para o público-alvo, sobre o que foi tratado. Eles querem saber se o objetivo foi alcançado, né? E os pontos positivos e negativos, decorem isso. Impacto sobre o público-alvo, precisa saber se o objetivo inicial do seu projeto foi alcançado, pontos positivos e negativos. O público-alvo do projeto de extensão conseguiram captar a ideia principal, entenderam, tiveram noções básicas de educação financeira para aplicar no seu dia a dia, né, reagiram de forma positiva. Aí você vai colocar, o objetivo do projeto de extensão foi alcançado por se tratar de um projeto que foi aplicado em um único dia, teve um bom rendimento durante o seu desenvolvimento. Depois os pontos positivos e negativos. Então os pontos positivos eu tenho que colocar, teve um grande envolvimento da população, teve, por exemplo, se tivesse roda de conversa, as pessoas participaram ativamente, tiveram muitas discussões, dúvidas foram sanadas. Pontos negativos, Nábila. Algumas pessoas se sentiram desconexas do conteúdo que estava sendo aplicado, ou então você pode falar que não teve a quantidade de pessoas esperadas, né, que não alcançou ali o mínimo, ou enfim, você vai colocar alguma coisinha ali só para realmente trazer um pouco de veracidade àqueles fatos. E na conclusão do projeto você precisa colocar qual foi sua experiência na realização do projeto de extensão e qual seria a sua possível continuidade. Então, a conclusão se aplica a qual a sua experiência e qual a continuidade futura para esse projeto de extensão, porque foi sua ideia, né? Foi uma coisa ali que teve um rendimento com o público-alvo. Então, posso colocar, minha experiência foi gratificante, foi uma experiência no qual eu não imaginava que teria um resultado tão positivo, tão significativo. Aí você vai citando sobre, envolvendo um pouquinho o seu curso, e no final você vai falar qual poderia ser a continuidade. Você pode falar que isso poderia se aplicar a uns setores específicos, né, a secretarias, por exemplo, na área da educação, poderia relacionar escolas, né, para orientar aos alunos, né, a jovens e adolescentes, e fechar com chave de ouro a parte da conclusão. Vamos para outra parte, e nessa parte aqui, ó, eles falam para você responder 3 perguntinhas. A primeira pergunta está aqui: você notou que suas habilidades profissionais foram aprimoradas com a atuação nas ações extensionistas? Aí você pode colocar, minhas habilidades, principalmente de comunicação, orientação, participação, tiveram destaque durante o projeto extensionista, onde eu pude relacionar as disciplinas estudadas ao longo do curso, né, ao longo do semestre que eu tive contato. Então você vai citar isso sem colocar na primeira pessoa, tá? Isso aqui é mínimo 15 linhas. A segunda pergunta, você identificou melhoria ou resolução do problema identificado? Porque geralmente eles falam que o projeto de extensão precisa ter um problema para que você possa realmente aplicá-lo. Então imagina que no caso esse público-alvo não tinha contato com a educação financeira, então eles precisavam entender como economizar, né? Então você está ali servindo orientação. Aí você pode colocar que teve sim resultados significativos na aplicação do projeto de extensão, mas que você não sabe se essas pessoas darão continuidade, né, no seu dia a dia, se realmente vão ser aplicados. E na questão 3 eles falam, né, você conseguiu articular os conhecimentos adquiridos no curso com as ações extensionistas? Aí você coloca que sim, foi possível relacionar. É bom citar o tipo de disciplina, ou qual a disciplina específica, como você conseguiu. Vocês vão citar e falar o quanto isso foi relevante para poder abordar no projeto de extensão sobre o tema de educação financeira. Se não completou as 15 linhas ainda, o que você pode fazer? Você pode relacionar também, falar como foi relevante o curso de recursos humanos para abordar a educação financeira, que isso poderia dar uma continuidade significativa, né, para que pudesse mudar a consciência das pessoas sobre economia, sobre economizar e de forma sustentável também. Após isso, tem aqui o depoimento da instituição participante. Foquem bem nisso. Não faz sentido, se você analisar bem, que você faz digitado, você realiza o trabalho ali de forma digitada no computador, e aqui tem que ter um depoimento da pessoa. E tipo assim, o depoimento da pessoa, de qualquer forma, tinha que ser digitado. Ou seja, você pode comentar como se fosse a pessoa, como se fosse o seu supervisor. Nábila, mas para a prefeitura, quem seria o meu supervisor? Você pode colocar, por exemplo, o coordenador ou diretor do setor de recursos humanos. Então, vou citar como se fosse ele me avaliando. A acadêmica de recursos humanos foi excelente na escolha do tema abordado, demonstrou domínio, né? Aí, no final, você tem que colocar atenciosamente setor de recursos humanos e coloca o nome da pessoa, né? É só isso, não tem segredo, mas coloca um nome mesmo hipotético. E nisso, finalizando, as referências bibliográficas. Nábila, você busca essas referências? Gente, como essas ideias surgem da minha cabeça, eu não busco referências já para não dar trabalho. Então, por que tem essas referências aqui? Eu vou naquela parte principal lá, na segunda página aqui, ó, indicações bibliográficas. Copio umas 3 e coloco aqui. E pronto. Não tem problema nenhum. Aqui você precisa avaliar, como se fosse a autoavaliação dessa atividade realizada. Você pode sim colocar 7, 8, mas eu sempre coloco 10, né? Porque eu estou me avaliando, colocando ali como se fossem os meus esforços sobre esse projeto, coloco 10 em tudo, tá? Então são 6, deixa eu ver o total, 1, 2, 3, 4, 5, 6. E aqui o 7. Isso que vocês não colocam nada, não precisa, só se você quiser. E nessa parte também ficam atentos, tá? Tá vendo aqui, se houver, depoimento se houver. Tem dois campos que não precisa preencher, é só se você quiser. Quando tiver o nome se houver ou sugestão, não precisa colocar, né? Isso aí só vai ser um esforço se você quiser passar por isso. Então é isso. Projeto de extensão aqui é a dica para você entender de forma geral como desenvolver o seu projeto, tá? Não tem segredo, o negócio é descrever, tá? Nem todos serão fáceis, tem algo que depende muito do tutor também que vai corrigir, mas isso aqui é para você tirar nota máxima. Espero que esse vídeo tenha te auxiliado para você fluir melhor as ideias do que desenvolver, né? E os vídeos específicos vêm aí. Então fiquem atentos, se inscreva no canal e até o próximo vídeo.